O mês de junho para a Igreja Católica é um dos meses mais importantes do ano, pois ele é caracterizado por grandes festividades, como as comemorações de Santo Antônio, um dos santos mais populares do Brasil, que tem a fama de casar menteiro. Dia 24 é a vez de São João. Na véspera, cristãos acendem fogueiras, que simboliza a sabedoria, a luz interior e o calor do amor. Por último, no dia 29, dia em que se homenageia São Pedro, o primeiro bispo de Roma e o primeiro papa. Da Igreja Católica. E se no dia 13, parece que eles têm a tradição também de acender, que é o dia da festa, eu acredito que seja a sobra da fogueira anterior, ou então trazem novas lenhas, novas madeiras para colocarem. E no dia 24 de junho, dia do nascimento de São João Batista, que depois de Nossa Senhora é o único santo da nossa Igreja que nós celebramos o seu nascimento. Todos os outros santos, inclusive Santo Antônio, a gente celebra o dia da morte deles. Então, São João Batista também a gente celebra e foi por causa de São João Batista que teve essa tradição essa origem das fogueiras e no dia 29 de junho a gente celebra a festa de São Pedro São Paulo também que é um pouco esquecido e o povo tem a tradição de acender a fogueira nos três dias desses santos na véspera na Igreja Sagrado Coração de Jesus além de todas as comemorações do mês junino a paróquia também realiza durante todos os anos o festejo do Sagrado Coração de Jesus, que iniciou no dia 11 e ocorrerá até o dia 20, que conta com várias atividades com um único objetivo: o reino de Deus e a sua justiça, é que é para todos, que é inspirado muito no Evangelho de Mateus, que tem como tema central exatamente isso que Jesus falou: né? buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Sendo então o mês de junho, um dos mais festivos do ano, relembrando vários costumes e tradições, enfocando os santos cujas comemorações são realizadas neste período.